Olá, alunos! É um prazer novamente estar com vocês para juntos, eu, professor Gilmar, e juntamente com a professora Raquel, passarmos essas 3 semanas juntos, onde vamos desenvolver um assunto chamado políticas públicas. E vamos estar juntos para aprendermos um pouquinho mais como se comportam as políticas públicas. Então, professora Raquel e professor Gilmar, estaremos juntos. Vem conosco!